já amanheceu. Pequena Nika de surpresa lá, ela ajeitando o cabelo. Já acordei, tomei meu café, já fui na rua. A Nanica tá preparando o café dela agora. E a última a acordar foi aquela ali, ó. E assim, é, que tem uma regra, a última a acordar faz o café e arruma a cama, né, Gabi? Não? Tá um sol bacana. Depois eu conversei com um camarada aqui, um cara bem maneiro, Alexandre. Ele veio falar sobre aquela situação da moça que veio falar pra gente que não podia parar aqui e tal. No final das contas, a moça tava meio bêbada. Ixi, mas valeu a ideia, ofereceu ajuda e tudo. Pô, super maneiro. A Nika tá com dor de cabeça ainda. E eu já tô começando a doer minha cabeça também, que eu já tô pensando na hora de ir embora. Pra ir embora, a gente tem uma subida enorme. E no, bem no início dessa subida tem um quebra-mola. Eu tô prevendo que eu vou ter que, na hora de subir, dar um arrancozinho maior do que a gente espera. Ou isso, ou parar, não sei se o carro vai aguentar puxar. É meio penoso às vezes já pro carro puxar, mas na subida é pior. Onde você vai, Gabi? Fala alto, que ninguém escutou. Pra praia! Pra praia! Eita! Então é isso, galera. Todos prontos? Bora pra praia! Praia! Eu vou tirar essa camisa aqui, que a Nani já tá me zoando que eu tô com essa camisa aqui. Eu não tenho como ir pra praia assim. Eu me sinto meio pelado se eu for assim. Peraí. Peraí. Assim dá pra ir pra praia. Você aqui encaixa não, tia Lênia? É porque tem um monte de coisa aí dentro. Vambora, gente. Bob, vem! Pra praia! Tonight we're running on the right track. Olha isso que a gente achou aqui. Deixa que você aí, você aí. Não. Ah, um caramujo com um caranguejo dentro, rapaziada. Muito maneiro, olha. Não dá pra ver. Ele vai botar as perninhas pra fora, cara. Olha lá a patinha dele mexendo. Oh!
família. Aí você grava tudo, e aí quando você vai editar, você percebe como é duro ser Nutella, né? O Nutella aqui tava tentando gravar com o celular novo. Eu vou falar mais sobre isso mais na frente, que a gente percebeu quando tava saindo lá de Muriqui esse nosso erro aí. Mas teve muita coisa para trás da onde a gente descobriu que o som não estava sendo gravado. Por quê? Agora nós passamos a gravar com um microfone nos celulares para poder dar uma melhorada no áudio, ficar menos vento, né? Porque no nosso episódio lá de Iguabinha ficou uma ventania horrível, ruim de escutar e tal. Como a gente não tem grana para comprar um microfone daqueles top para poder tirar o vento, a gente comprou um microfonezinho de lapela que deu uma melhoradazinha, os áudios começaram a sair um pouco melhor. Só que aí os Nutella resolveram usar um celular antigo para poder estar gravando ali. E esse celular antigo não pega esse microfone. Não sei o porquê, não sei o que acontece, ele não pega. Então, vou dar uma resumida para vocês no que foi que aconteceu. Depois da praia, nós fomos para casa, a Nanica preparou o almoço pra gente. Enquanto a Nanica tava preparando o almoço, a Gabizinha tava fazendo as gracinhas dela. Não sei aonde ela aprendeu a fazer esse truque, né? Eu sei que virou uma mania, ela aprendeu a fazer. E o Marquito também entrou na onda de fazer e tal. Às vezes eu tento fazer, mas não dá. Sim. Então, gente, o negócio que ele não consegue fazer é isso. Não, é assim. E aí vocês estão vendo ela fazer. Sentamos. Aí passamos a comer ali o nosso almoço, que foi o prato-chefe desse canal, a coisa que a gente mais come aqui, que é estrogonofe, que as crianças gostam, eu adoro, e a Nanica acha fácil de fazer. Então, uma das coisas que a gente mais come. Outra que a gente come muito, vocês devem ver, deve ser cachorro-quente, miojo a gente come às vezes, até que não come nem tanto, mas é um prato salva-vida, né, miojão. Terminado o almoço, eu começo a desengatar... a levantar os pés do trailer, um a um, e engato no carro. A gente ainda faz umas gracinhas, umas brincadeiras ali logo depois do almoço. E até rola umas piadinhas com relação aos óculos. Porque o óculos da Nanica, ele tem uma marca aqui do lado de Ray-Ban. E o meu veio com uma outra marca que eu não lembro qual é. Mas tudo óculos comprado em camelô. E aí a gente termina ali de fazer as brincadeiras e tal. E parte lá para poder levantar o acampamento, né? Na nossa saída ali, eu e a Nanica, a gente estava conversando sobre essa parte da saída da cidade, que é a parte que tem uma subida. E quando a gente entrou, que começamos a descer, que a gente percebeu o tamanho dessa subida. Pior de tudo, que no início da subida tem um quebra-mola. Vocês podem ver por esse carro da frente, que não é um quebra-mola baixo. Para a subida, nós precisaríamos pegar um determinado embalo
para não ter problemas durante a subida. Porém, com o quebra-mola, isso não possibilita da gente tentar entrar embalado na rua. Como se já não bastasse algumas interdições lá atrás que não possibilitava para a gente pegar uma rua de frente para essa subida que ajudaria no embalo, mas ainda teria o quebra-mola. Passado o nosso maior temor, a subida até que foi tranquila, mas ainda tinha mais um receio à frente, que era de pegar algum engarrafamento. Como a subida era de duas pistas, eu tentei em determinados momentos ficar no meio da pista. Para quê? Evitar que outros carros me passassem e eu conseguisse manter uma distância minha para os carros da frente, me possibilitando uma folga caso o trânsito parasse aí no meio do caminho. Até que não teve jeito. Chegando ao final dessa subida, engarrafou mesmo, deu uma parada, porque ali essa avenida ela já entra direto na rodovia e a rodovia estava extremamente engarrafada. E foi exatamente ali que nós percebemos que tinha dado problema na gravação que fizemos atrás. Oi, tudo bem? Então narramos ali algumas coisas e demos o nosso parecer sobre como foi esse final de semana maravilhoso em Muriqui. A Nanica se tremeu um pouco. Confesso que eu fiquei um pouco nervoso, com receio, porque na verdade dependia só de mim e do carro. Mas graças a Deus fomos bem e passamos de boa. Então, Muriqui tá no nosso cardápio. Claro que não constantemente, não dá pra passar sempre esse... É, isso aí. Mas dá pra gente vir, né? A Nanica falou que ela quer vir aqui uma vez por ano só. E olha lá, tá, gente? E olha lá. O negócio é tenso. A cidade é muito gostosa, é muito boa. É, a cidade muito boa. Nossa, foi um final de semana, por mais que a gente não tenha curtido muito ontem, mas hoje nós conseguimos curtir direitinho, curtimos legal. Gabi brincou bastante, vocês viram aí. Então, foi um dia muito proveitoso. E além do que vocês viram, também a Gabi ficou na festa, né? Que era surpresa, mas me caguetaram pra ela. Então ela brincou bastante mesmo. Uma pena porque tu não veio dessa vez, mas vai ter a vez dele. Então é isso, galera. Acompanhem aí. Família. Diferente. Esse é o partiu mais cansado da história do Família Diferente. Bom, gente, paramos aqui no posto para poder estar abastecendo. E aí, infelizmente, aqui tem um Subway. A gente vai aproveitar para poder fazer um lanche ali. Até aqui, tranquilo, né? A gente pegou um engarrafamentozinho básico ali na serra, porque muita gente descendo, parece que muita gente foi para Costa Verde, aqui no Rio de Janeiro, né? E aí o povo todo está descendo. Fazer a propaganda do Subway. Subway. Tá esperta, né? Você vai ser o quê, Marcos? Pra morrer? Não? 10 seconds later. Lanche feito, papamos tudinho. Não é sempre que a gente pode fazer essas trapulhas, não, mas uma vez ou outra dá uma vontade de comer, a gente acaba comendo. Pô, esse final de semana gastamos quase nada. Eu tinha feito a compra da cerveja, as coisinhas. Aí comprou um brinquedinho pra Gabi e tal. Gastou uma merreca esse final de semana. Então deu pra fazer um lanche. Agora a gente já papou. Estamos de bucho cheio. Nós vamos agora aproveitar pra esvaziar o nosso cagador. Vai dar merda, vai! Eu vou sair igual 007. Pam, pam, pam. Como é que é a música do 007? Later. Missão cumprida? Missão cumprida. Tô bem mais aliviado. Deu um probleminha. Quando nós paramos, que a gente foi lanchar, a Nanica foi pegar o refrigerante. E o que que aconteceu? Sujou tudo!
Ela tomou o susto, ela falou que tava tudo lamecada. Então, caiu a panela com estrogonofe. Acho que não ficou muito legal, não. Ficou não. E caiu o leite também. Então, chega lá. Vamos trabalhar, né? Vambora. Deixar vocês aí. É isso, gente. Chegamos aqui. Já estamos na nossa pracinha aqui, que a gente sempre fica por aqui. O trailer está aqui estacionado. A Nanico está ali desengatando o trailer. E essa criança, que nem gosta de ficar aqui, já está preparada para ir brincar lá nos brinquedos. Oi? Gosta de quê? Gosta, né? Ela tá toda sapeca que ela já quer ir brincar. Então, deixar ela rolar lá pra brincadeirazinha dela, que amanhã é dia de aula. E a gente ir lá pra longe, né? Então, gente, esse é o nosso vídeo do dia. Obrigado pela companhia e até a próxima. Boa noite e até amanhã. Tchau.